Benvenuti nel programma di qualità di cuido. Mi chiamo il mestere Dr. Jaybert Dykhoff e sono dà il dottore di lei sul terreno di salute pubblica, particolarmente sulla regolazione della qualità di, di cuidu. Oggi abbiamo come topico l'area di, di diritto generale del di paziente e il diritto alla faia medica, la faia del paziente. Eu tenho visto exatamente onde a pergunta mais frequente que a gente recebe do paciente quando a gente fala se é verdade ou não por a gente, não é o paciente. E se nos vai bem, o direito general do paciente, exatamente onde é o direito mais vital que tem o direito general. E é importante cena na Holanda e na Aruba, e o Governo aduna o paciente o direito aqui e não somente diz aduna, mas faz-lhe é obrigatório que todo donador de cuidado mestre cooperar para o paciente por raiar a sua faixa de paciente. Vamos ver um pouco é o que a e de con exata é a importante. Agora, ah, se nós vamos ver o um Código Civil, tem artigo 456 de Book 7 de Código Civil. E não está haja o é direito no general do paciente, e especificamente no artículo aqui, não está haja é o direito importante de haja um é file de paciente. Na holandês, o é artículo aqui também diz o seguinte: O help verinder verstrekt ao paciente. Desgevraagd, zo spoedig mogelijk inzage in en afschrift van de bescheiden bedoeld in artikel 454. Ik heb het 454, ik dat is een stap logisch om después de artikel 454. E, bambisa, et, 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 et sigi, die komt? Sobre a maneira me explica de algum episódio anterior, artigo 454, que diz que o paciente tem o direito de ter um file médico na primeiro então, lugar. Isso é que é donador de cuido, mesmo por tempo, um caminho a guardar, e a data médica é a data, médico, a data de paciente. E então, o paciente tem. Certo direito para corrigir certo data que tem de gel, guardar cerca do donador de cuido, mas o paciente tem também a possibilidade para pedir cópia de seu file. Pero, vamos, vamos break down um rato o artigo aqui para precisamente o que é isso. É isso que a é hulpverdinha verifica para o paciente desgevraç. Significa que a nota é notado nele automaticamente. É notado nele basicamente uh, ora que tem um petição que o ora que é o seu fale médico. E no momento que o paciente toma um cartão, toma um mail, afpoupaiza uh, a esta yeah, verbalmente, é também duna e para médico tratante ou profissional é chance para contestar que o mais possível, mas possível. Para hai, of inzage, se que men, por terapista, para vista data médica. Ou para se, que men, se outra palavra chique, para, para cópia de a data médico que tenho guardar dentro do de um file do um paciente. Há o man que, um dado momento, nós podemos o que está instantaneamente, de maneira que ele de biha, off, está um dia, está um semana, está dois o que E nós vamos, co, na Holanda, está explicando que está um ponto que está uma luna, off, está uma luna extension, se está algo complicado. E assim, o é, é, donador de cuidado me contestar se o é, é, paciente de um termo mais cortico que co está possível. Então, nós estamos aqui, torcedo em artículo 456 é-me ter uma maneira para acorda aqui mais fácil e me tenho a também algum paciente grande é assim que me douna aqui como tricky que basicamente artículo 456 456 que quatrocentos e que e seis com que pouco sempre e e que o paciente tem o direito riba a esse file Die patiënt. Als eh, in artikel 456 in de SACIGI hebben, is het bon dat eh, de verstrekking blijft achterwege voor zover dit noodzakelijk is in het belang van de bescherming van de persoonlijke levensfeer van een ander. Saki kermen, dat basicamente een medico-tratante. nota by um, duna a file um paciente, body boudis circunstância so, de hópio estrito. Sá que por exemplo, para, necessário, não é necessário, cê interesse para proteger, para de a de van andre, proteger e Privacidade de uma outra pessoa. Basicamente, ele é parte aqui do um artigo de lei de especifica que, se em dado caso, uma outra pessoa, por exemplo, é casar de um paciente, ou um maior, ou uma outra pessoa mais familiar, pegar de um paciente. Um, tem alguma preocupação para a sua condição de saúde ou a sua condição uh, de saúde mental, uh, manda escrever a é sua preocupação. Então, ela manda para o doutor um, ou ela manda para o profissional de cuidado E, se aqui na sua turma guardar bem o é file de um paciente, o paciente não tem direito para raiar o e a carta A. Algo muito facioso.

e é, é não tem direito para pôr a carta Então, é tá da o é, né, paciente, pôr aí papéis com o familiar, para punteleiras, tá que colas que tanto e esse é, tá, passa o Maioria via ora com já é, está é, pap no de um situação de saúde ópe delicado, ópe sensitivo, com um, com é, já vai tomar um passo assim na, né? com é, propõe né, com é, é, confiança de paciente para o donador de cuidado e para o seu familiar, e não por é yeah, boa de pressão, basta enorme, teoricamente uh, por exemplo, por raia um alívio, ou uma cura, ou um tipo de tratamento para o paciente em questão. E, mas, em outra palavra, essa um, é aqui não está, um caso uh, que o passa regularmente, Saketa é algo excepcional. Se nos basearmos em artigo 456 do Código Civil, nós se também: "o hóspede verlheiro, mag, por de verstraking van het afschrift, een redelijke vergoeding in rekening brengen". Aqui, metingo bisa co metingo dona um update, mirando co a situação desde a pandemia a cambiar antes, verdade, por eh, donadora de cuido, tá, tá, estava a de por a cobra, mas para que não uma redolho de algo chiquito, algo razoável, para por print, full uma cópia, full um dossier, full um ficheiro e paciente e do paciente, é isso aqui, é gasto na de print, te papel, por o ordem cobrar na paciente em questão. Pero desde a pandemia a situação aqui a cambia e me ter mencionado essa aqui também e buque, derecho, né, de um book de de paciente é update novo que tem a que não está válido desde o, o Hulanda a introduzir e a conta também para Aruba. Dor com Hulanda, suga ilhans tanto work tá usando Aruba também. Obviamente Aruba Está seguindo a guideline de Holanda. E caso aqui, de como ela cambia para o motivo que na Holanda a introduzir uma lei de privacidade ribateriana uh, europeia, que é para o continente de Europa, para proteger a data de privacidade de tur rende, incluindo data do médico de tur paciente anto den lei aki ko ta AVG ko ta é algemene uh, verordening gegevens Ver, gegevensbescherming etabise é ku no mag di cobra e persona pa haya su propria data e data ku ta wordo worda na un caminda pa motivo, o sea, é um kre un para ter pa e por acesso sua própria acceso na su propio data guarda se quer mesmo automaticamente, desde a pandemia, na Holanda não está permitido mais para cobrar. E mesmo está completamente gratis. E essa aqui também, eu tenho a visa, também tem um guideline que você conta na Aruba, que é o médico, em todo caso, o Mr. Siggy. E você está dizendo que não pode cobrar mais. Você está dizendo que tem. Anche se non è per cobra, ma per guideline professionale non è per cobra. E così anche io mi, mi chiedo di bevelare, che mi chiedo di protegger il paziente e dare il paziente quanto sia possibile, per curarci uh, se ti manda via email, per esempio, co con il mio e-mail adressa corretta e con la persona che è in e data di un paziente. Por último, me querrás seguir promoviendo el derecho a de paciente antipasión para tus pacientes. Por hayas aquí cotas derecho, para sobre zoom, no saber derecho, derecho, de para eso, no sabe aquí cotas su derecho, te me escuasco en notín derecho. Y están cotas interesadas para hallar charla gratis, completamente gratis, de mi persona por seguir sigi.aruba.ar of la Facebook page de sigi.aruba para efectos que cotas betín charla gratis para promover el derecho a de paciente. E, por último, me quero avisar que, junto, nós podemos ter uma melhor qualidade de cuidado. Meu nome é o Mestre Dr. J. Bertekoff e até um próximo episódio do programa Qualidade de Cuido.